Tá, eu vou distrair o Garm. Você congela as correntes com o machado pra ele não correr e prende elas em alguma coisa. Não. Muito perigoso. É um bom plano. Vamos lá. Espera! A gente quase... Sua transformação. O Odin ensinou você a controlá-la? Não. Não vamos usar o que ele ensinou. Na próxima, faremos do meu jeito. Sim, senhor. Não deu certo. Você não errou de propósito, né? Quem é que não confia agora? Desculpa, não foi justo. Eu só achei que ia dar certo. Paciência. Não está no jeito. Acho que o seu jeito significa... Significa o que você está pensando. Mas a gente não pode tentar. Nós podemos acabar com o mal que essa criatura causa. Vamos usar isso. Tá bom. Ele tá levantando, cuidado!
cidade. Não temos escolha. Acabou. Eu não queria que acabasse assim. Foi por minha culpa que ele se soltou, que ele morreu. Às vezes, não temos escolha. Eu sei. Podemos ir pra casa agora? Atreus. Eu sei. Não deixar isso me afetar. Outra porta trancada. Calca! Deve ser. Vem, o portão tá aberto. Vamos antes que descongele. Eu procurei as Nornas. Elas disseram
que o Heimdall mataria você em Asgard. Heimdall? As Nornas? Achei que não acreditava nisso. Ele, os reinos vão continuar sendo invadidos pelos mortos e serão destruídos. Tem que saber acalmar a mente. Descobri que eu sou melhor no caos. O que mais descobri? Que confiar um no outro ajuda mais. Ouviu isso? Cadê ele? Cuidado! Tudo bem? Tudo. Agora vamos lutar. Lá vamos nós de novo. Usa a lança! Ele deve ter pontos fracos. Alta! Nossa chance!
Eu vou do outro lado, pega ele! Agora! Funciona, funciona, funciona! Me perdoa! Pega! O que aconteceu? Temos que achar ele. Vem!